Meninas e meninos do crochê, há uns dias eu postei foto, essa foto aí de uma aqui de sair de maternidade, no grupos de WhatsApp, grupo do Facebook, e me pediram para que eu fizesse a videoaula. Não quero compartilhar com vocês agora e agradecer também às pessoas que me enviaram foto dos trabalhos que fizeram através da minha videoaula. Essas pessoas aí que tá aparecendo aí no vídeo, tá? O nome delas. Beijo a vocês, meninas. E vamos fazer agora esse kit. Iniciaremos pelo macaquinho, depois a manta, seguida da manta e posteriormente o sapatinho. Não se esqueça, gente, de compartilhar. Vai lá nas minhas redes sociais, lá no meu Instagram, e eu posto foto de meus trabalhos. Lá você vai poder sinalizar o que você quer que eu compartilhe com vocês a videoaula, tá? Farei com muito carinho, assim como fiz isso aqui. Demorei um pouquinho para fazer, porque eu trabalho fora e o tempo que me sobra para fazer crochê é muito curto e eu tenho duas crianças, tenho dois filhos, João e Pedro. E eles cobram muita atenção, eles falam que eu gosto mais do crochê do que deles, então eu tenho que dividir meu tempo aqui, é bem corrido, tá? Mas eu faço com muito carinho para vocês. Beijo. Desse kit de saída de maternidade, vamos precisar de três novelos da lã, no caso eu tô usando a Mais Bebê Soft, ela tem esses brilhozinhos, fica lindo no trabalho. Três novelos da cor padrão, da cor principal, né? No caso a minha verde e um novelo da branca. Aqui na minha cidade não encontrei de maneira alguma a branca, acabou. Eu espero que até o final da execução do trabalho, que eu tô gravando esse vídeo para vocês, chegue e eu concluo o trabalho com a linha branca, se não com a lã branca. Caso contrário, terei que fazer com a verde mesmo. Também vamos precisar de 5 metros dessa fita de cetim, a de 1 centímetro. Eu não sei a numeração dela, mas eu vou colocar a informação aqui no vídeo posteriormente. 1 metro dessa fita de cetim um pouco mais fina, ela é um pouco mais de 0,5 centímetro. 8 botões para macaquinho, agulha fina, linha de para costura branca, né, que é da cor dos botõezinhos, agulha 2 milímetros e agulha 2,5 milímetros. Também vamos precisar de tesoura e fita métrica. Ok? Vamos à execução do trabalho. Com a lã verde e agulha 2 milímetros, iniciaremos o trabalho tecendo 72 correntinhas. Tecido as 72 correntinhas, faremos mais três, um, duas, três, e na quarta correntinha eu volto e faço um ponto alto. Na correntinha, a próxima correntinha, faço outro ponto alto, e assim eu vou tecer 11 pontos altos. 11 pontos altos, contando com a primeira, que o primeiro ponto alto são aquelas três correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Faço duas correntes. Vou na próxima correntinha e faço outro ponto alto. Trabalhar com lã é meio chatinho, que às vezes puxa na agulha, né? Fica meio chatinho. Na próxima correntinha, outro ponto alto. Agora, tecerei 14 pontos altos. Após tecer os 14 pontos altos, farei duas correntinhas. E na correntinha seguinte, né, correntinha na carreirinha de base, faço outro ponto alto. Agora vai ser a parte das costas, são 22 pontos altos. Agora deixa eu mostrar pra vocês aqui. Na primeira, a frente 1, que eu chamo, a frente 1, 11 pontos altos, faço duas correntinhas, faço 14 pontos altos, duas correntinhas, que aqui é a manga 1, com uns 14 pontos altos, duas correntinhas. Nas costas, eu faço 22 pontos altos, faço duas correntinhas, aí eu faço a manga 2, 14 pontos altos, duas correntinhas e faço a frente 2, que é mais 11 pontos altos. Ficou 11 pontos altos, duas correntinhas, 14 pontos altos, duas correntinhas,
22 pontos altos, duas correntinhas, 14 pontos altos, duas correntinhas, 11 pontos altos. Continuando, faremos três correntes para subir, viramos o trabalho e para cada ponto alto da carreira de base, vamos fazer um ponto alto. Cheguei aqui antes do intervalozinho de correntes, tá vendo? Aqui, que são 11 pontos altos, aqui faremos dois pontos altos dentro dessa correntinha, das duas correntinhas, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Isso faremos, gente, em todo o trabalho, da mesma maneira. Aqui, nos intervalos, faremos duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos e seguimos. A segunda carreira ficou assim. Vamos continuar confeccionando da mesma maneira, subindo três correntinhas, voltando, fazendo, tecendo ponto alto, sub ponto alto, nos intervalozinhos de corrente, das duas correntinhas, fazer dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos e preenchendo tudo com ponto alto, nos intervalos da mesma maneira, até alcançarmos a altura aqui de 8 centímetros. Farei o meu alcançado. Os 7 centímetros, podem ver, 7 centímetros. Agora, a gente vai fazer uma carreira onde iremos separar as manguinhas da frente e das costas, pra ficar assim. Vamos subir as três correntinhas para dar a altura do ponto alto. Aqui, uma, duas, três. E vou seguir fazendo ponto alto até a primeira curvinha ali para chegar na primeira manga, tá? Cheguei aqui na divisão onde faremos a manguinha, aqui nesses dois pontos altos, nas duas correntinhas eu faço um ponto alto, uma correntinha, pulo a manguinha todinha, de um lado pro outro aqui, ó, esse espaço aqui que é a manga, e vou, faço um ponto alto aqui na parte das costas já. Aqui, ó, vai ficar assim, a manguinha. E agora, eu fiz um ponto alto já nas duas correntinhas. E agora, eu continuo fazendo ponto alto, em cada ponto alto da carreira de base, até chegar lá do outro lado da outra manguinha, e farei a mesma coisa que eu fiz aqui. Faço um ponto alto dentro das correntinhas, uma correntinha, faço um ponto alto já do outro lado. No caso, da parte da frente, ok? Farei. Pronto. Uni as partes, né? Deixando as manguinhas separadas. Vendo? Eu fiz uma carreirinha do jeito que eu falei com vocês. Agora, eu vou subir mais três correntinhas e fazer uma volta em ponto alto. Todo ele. Eu vou passar por aqui, tá vendo? Aonde eu fiz a correntinha, vou fazer um ponto alto aqui no meio, né? E vou percorrer ponto alto em toda essa carreira. Finalizei a carreira. Tá vendo? Tá começando a dar forma já pro corpinho do macaquinho. Fica fofinho. Isso te dá fazer uma carreira com pontos baixos. Tudo aqui ao redor. Pra fazer a carreira de pontos baixos, eu subo um pontinho. E no mesmo... Não, subo uma correntinha. E na mesma correntinha, no mesmo pontinho aqui, eu faço um ponto baixo. E agora é só percorrer toda essa carreira aqui com pontos baixos. Carreira em pontos baixos. E agora vamos trocar de agulha. Vamos pegar a agulha número 2,5. Pra gente começar a trabalhar o ponto fantasia. O ponto fantasia é bem simples. Suba três correntinhas. Faço três correntinhas para subir o ponto alto. Viro o trabalho. Faço um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um ponto baixo da carreirinha de base. No seguinte, eu faço um ponto alto, mais um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto baixo na carreirinha de base. No seguinte, faço um ponto alto, mais um ponto alto. E é assim, vai ficar nos bloquinhos de dois pontos altos, separado por uma correntinha e saltando um ponto baixo na carreirinha de base. Bloquinhos finalizada, aqui no ponto de ponto fantasia,
Vamos dar continuidade. Façamos três correntinhas para subir o ponto alto. No ponto alto, faço outro ponto alto. E dentro aqui, ó, do primeiro bloquinho, no primeiro intervalo nas correntinhas, eu faço dois pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos. Então, vamos seguir dessa maneira até chegarmos do outro lado. Do mesmo jeitinho que ficou aqui, ó, fica quatro pontos altos junto. A gente finaliza lá do outro lado, ok? Vamos repetir essas duas carreirinhas por três vezes. Vamos ficar com, quando tivermos com seis carreiras, da mesma maneira, tá vendo? Na carreira seguinte, você vai fazer dois pontos e pular esses dois pontos daqui. Aí vai continuar preenchendo. E vamos fazer por seis carreiras, tá? Essas duas carreirinhas aqui, vai três, quatro, cinco, até seis. Vamos as seis carreirinhas do ponto bloquinho, faremos agora três carreiras de transição. A transição onde, porque aqui tá mais fininho o macaquinho aqui em cima, e na medida que a gente vai descendo para as perninhas, vamos enlarguecer, que é onde vai ficar a fraldinha do bebê. Então, para iniciarmos essas carreirinhas de transição, faremos três correntinhas, que é um ponto alto. Um ponto alto no ponto seguinte, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, três pontos altos. Vamos seguir nessa sequência até completarmos, vamos lá até o final, voltamos e voltamos novamente. São três carreirinhas dessa carreirinha de transição, ok? As três carreiras de transição, tá ficando assim, macaquinho aberto, né? Agora, vamos começar a carreira seguinte. Três pontos altos para subir, três correntinhas para subir o ponto alto. Da mesma maneira aqui, ó. E sempre vai ter esses dois aqui, em todas as carreiras aqui, está vendo? Sempre tem esses dois pontos altos. Então, faremos aqui, como tem um espaço aqui, já inicio aqui dentro. Agora, vai ser sempre bloquinho de três pontos altos separados por uma correntinha. Fiz três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha, terceiro ponto alto. Uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha, isso, vamos fazer essas carreirinhas agora de bloquinho com três pontos altos por 12 vezes, teremos 12 carreiras igual a essa, ok? A 11ª carreira, ficando assim, nosso macaquinho. Ficou mais larguinho embaixo. E agora, a gente vai fazer, vamos fazer a 12ª carreira junto, porque eu resolvi fechar antes. Não fechar na décima, posteriormente a 12ª. Vamos fechar aqui na 12ª já, tá? E você pega, terminou aqui, você vai enfiar a agulha aqui naquela correntinha. Do outro lado, lá da onde você iniciou a carreira. Lá é chatinho de pegar assim, porque fica uns fiozinhos soltando. Aí peguei, puxa e faz um ponto baixíssimo pra unir, tá vendo? Três correntinhas e um ponto alto no ponto seguinte. Uma correntinha e agora continuo normalmente a carreira, a 12ª carreira, tá? Do ponto fantasia. Três pontos altos, uma correntinha. 12ª carreira, tô no último bloquinho, faço uma corrente, vou nesse último ponto aqui e faço um ponto alto. Gente, trabalhar com lã chatinho, viu? Que às vezes solta
uma pontinha, fica chato puxar com agulha. Aí você vai emendar com ponto baixíssimo aqui na terceira corrente aqui. Aqui em cima você vai emendar com ponto baixíssimo. Vamos emendar. Pronto. Agora vamos separar as perninhas. Para as perninhas, vamos precisar de um marcador. O marcadorzinho tá aqui. Vamos contar esse aqui que está aqui no meio, a gente não conta, tá? Vamos contar 16. Deixar 16, ficar 16 bloquinhos desse para cada perninha, tá? Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No 17º, marcando, 17º marcamos. Aí você pode conferir que tem que ter 16 até antes de chegar no outro, no meio na frente. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, certo? E aí, dessa maneira aqui, nós vamos agora fazer... Olha a lã aqui. Vamos fazer três correntinhas, e já fazemos mais uma para pular para o bloquinho seguinte aqui. Vamos continuar do mesmo jeito, tá? Fazendo os bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha, até antes de chegarmos lá na marcação da separação da perninha. No local da marcação, fiz o último bloquinho, vou tirar o marcador. Aí, no ponto alto do meio desse bloquinho que tá marcado, aqui, ó, fiz um ponto, uma correntinha também, viu? Eu venho aqui, nesse ponto alto do meio, faço um ponto alto. Laço a linha, a lã, entro no mesmo local e vou lá na frente, aqui, ó, girando, pra poder com a perninha ficar certinha. Com a mesma jeito que a agulha está aqui, eu venho aqui pela frente, lá, enfio aqui no início das correntinhas, lembra daquelas três correntinhas? Puxo a laçada, vou para fechar o ponto, tá vendo? Puxo tudo de uma vez aqui, ó. O da frente e aquele de trás. Aí fica os três laçadinha, finalizo o ponto alto. Aí, assim, eu vou unir as perninhas. Aí, eu venho aqui na terceira correntinha e finalizo com ponto baixíssimo. Pronto. Aí, dessa maneira, fechei a perninha. E agora, eu, pra não ficar aquela coisa marcada da emenda, eu dou uma laçadinha, caminho aqui dentro da correntinha, viu? Faço, fecho um ponto baixíssimo. E inicio uma nova carreira. Uma nova carreira dos bloquinhos, né? Tô trabalhando normalmente agora. A segunda carreira, tô no último bloquinho, faço uma corrente e vou prender aqui nas três, na terceira correntinha do início da carreira, né, com ponto baixíssimo. Pronto. Faz o seguinte, aqui é uma, duas, três, pra subir, né, e quatro, que é o espaçozinho. Vamos fazer, continuar aqui trabalhando o ponto fantasia, o bloquinho de três, chegar de volta, dar toda a volta na carreirinha e chegar aqui, você vai fazer dois pontos altos e unir aqui na terceira correntinha. Iremos fazer isso, esse tamanho, essa quantidade de pontos, de três pontos, de bloquinhos, vamos fazer por oito carreiras. Já fizemos duas para uma terceira, então, vamos fazer mais seis, né? Para ficar com oito carreirinhas. A oitava carreira. Da perninha esquerda, do macaquinho. Vamos subir três correntinhas, quatro,
Vai dar a volta. E agora vamos fazer novamente as carreiras de transição. Lembra? Vamos intercalar o bloquinho de 2 com o bloquinho de 3 por duas vezes. E depois vamos fazer mais duas carreiras de bloquinho de 2. As carreirinhas de transição. Aqui, ó. Essa aqui é de transição, essa de transição. E as duas mais fininhas, que é pra afinilando. Tá vendo? Que vai afinando aqui a perninha do macaquinho. Agora faremos duas carreiras, pegando ponto alto sobre ponto alto. Não vamos fazer correntinha, só ponto alto sobre ponto alto. De duas carreiras. Assim, ó. Deixa eu mostrar. Três correntinhas, subindo ponto alto, né? Faço um ponto alto no ponto alto seguinte. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. As duas carreirinhas de ponto alto, sem as correntinhas. Cortei o fio, já fez, finalizei aqui, arrematei. Eu deixei o fio aqui, que depois eu vou arrematar todos. Que eu vou ter que continuar essa perninha, esperar o fio, a lã branca chegar, né? Pra eu continuar aqui as voltinhas aqui na perninha. Agora, pra eu fazer aqui a perninha do lado direito, vou só iniciar com vocês, tá? Mas o restante é tudo igual, a mesma coisa que fiz na perna da esquerda, na perna da direita, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar assim. Nesse aqui, ó, o mesmo ponto aqui de trás que pegou parte da perninha esquerda, vamos iniciar nele também, o mesmo ponto. E vamos fazer três correntinhas, mais uma, que é o espaçozinho aqui do ponto, né? E vamos fazer os bloquinhos de três pontos altos. Até lá do outro lado. Aqui, no último bloquinho, antes da divisão das perninhas, vou mostrar pra vocês como é que faz proceder aqui. Nessa parte da frente, lembra que tava aqueles pontinhos, aqueles três pontinhos, onde iniciou a correntinha? Aqui. Então, vamos pegar, fizemos a correntinha, uma laçada na agulha, e no mesmo ponto, no mesmo lugar que eu vou enfiar, e lá onde iniciou a corrente dessa carreira que nós estamos agora, enfio também. Assim, puxo a laçada e faço um ponto alto. Pronto, emendei. Agora eu venho aqui no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Emendo com as correntinhas que estavam lá. Pronto. Só faço aqui e vou continuar a perninha normalmente. Tá vendo aqui, ó? Já tá dividida. Certinho. Continuar a perninha. Lembrando que é são oito carreiras de três bloquinhos de três pontos. Duas carreiras de transição, duas carreiras de dois bloquinhos de dois pontos e duas carreiras de pontos altos sem correntinhas. As perninhas, já fiz o acabamento branquinho e eu vou ensinar como faz esse acabamento aqui nas manguinhas, tá? Já fiz também uma manguinha, vou mostrar para vocês agora o passo a passo da outra, já ensinando a fazer também o acabamentozinho branco, tá? Vamos pegar a lã. Aqui, dá uma laçadinha assim. Vou reservar e mostrar pra vocês aqui aonde eu vou começar a manguinha. Tá vendo esses intervalozinhos aqui, na quinazinha da pala? Tem esses dois intervalozinhos de duas correntes aqui desse lado. E do outro lado da cava também tem, né? Então, vamos enfiar aqui de um dos lados. A agulha. Puxo a lã, enfio a lã lá de trás. E puxo pra frente. Faço três correntinhas. Dou uma laçada. Vou aqui nesse ponto alto, bem no meio da cava. Tá vendo? Bem no meio da cava aqui, tem esse ponto alto. Eu pego, enfio aqui bem no meio dele e faço meio ponto alto. Dou outra laçada. Vou lá para aquela outro espaçozinho, intervalozinho de duas correntes do outro lado da pala. E faço meio ponto alto. Dou uma laçada e puxo tudo junto. Vai ficar assim, tá vendo?
Agora eu continuo no ponto seguinte, eu faço um ponto alto, outro ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto alto, faço outro ponto alto, e agora sim, eu vou fazendo os bloquinhos de três aqui, tá? Desmanchou aqui, deixa eu fazer de novo. Os bloquinhos de três aqui, um, dois, três, até finalizar, por uma correntinha, pulo um ponto alto, olha só, e vou fazendo. Estou no, começando o 11º bloquinho. Fiz um ponto alto, um segundo. Se eu fizer o terceiro aqui, nesse pontinho, nesse último ponto, eu vou ficar com 4 pontos altos, contando com a correntinha inicial. Então, o que eu faço? Eu vou deixar só 2 e já venho aqui na terceira correntinha, na carreirinha inicial, e finalizo, fecho aqui com ponto baixíssimo. Eu já subo aqui 3 correntinhas, e nesse ponto do meio aqui, ó, bem no meio, naquela, como a gente pegou meio ponto alto, a gente faz um ponto alto. E no outro aqui, a gente faz outro ponto alto aqui, aqui, ó, bem no meio aqui, tá? Muito ponto alto, vai ficar aqui já um bloquinho de 3. E agora, é só continuar, faço uma corrente, pulo os bloquinhos, e no intervalo da correntinha, faço bloquinho de 3 pontos altos. Eu vou repetir essas carreiras por 10 vezes, eu preciso de 10 carreiras de bloquinho de 3 pontos altos, ok? Depois dessas 10 carreiras, farei 2 carreiras de transição, e depois 2 carreiras de, bloquinhos de 2 pontos altos, e 2 carreiras de... só ponto alto, sem correntinha. A manguinha, sem acabamento. Aqui estão as 10 carreirinhas de ponto do bloquinho de 3 pontos. 2 carreirinhas do bloquinho de transição. 2 carreirinhas do bloquinho de 2 pontos. E 2 carreirinhas de ponto alto, sem correntinhas. Agora, vamos trabalhar o acabamento com fio branco. Vamos fazer uma laçadinha. Agora, com a agulha 2 milímetros, tá? Nós estávamos trabalhando com a agulha de 2,5. Tanto aqui nas perninhas, quanto nas manguinhas, o acabamento do fio branco, a gente vai trabalhar com a agulha de 2 milímetros. Passamos a laçadinha. Vamos aqui, ó, onde a gente finalizou. Enfiamos aqui no finalzinho, aqui no ponto alto. Puxamos e fazemos 3 correntinhas. E agora, é muito simples. Aqui, nesse caso, das manguinhas, a gente vai fazer 2 carreirinhas de ponto alto, sem nenhum aumento, sem nenhuma redução, sem correntinha. Só ponto alto sobre ponto alto, tá? Faz 2 carreirinhas. Aqui, na perninha, são 3 carreirinhas de ponto alto. E para finalizar, a gente faz uma carreirinha de ponto baixo. Na perninha, são 3 carreirinhas de ponto alto e uma de ponto baixo. No bracinho, 2 carreirinhas de ponto alto e uma ponto baixo. Aí fica assim, acabamento, tá vendo? Foram 2 carreirinhas de pontos altos e uma carreirinha de ponto baixo. Fica assim. Agora, a gente vai marcar os locais onde ficaram os botões. Dessa forma que eu marquei aqui, olha só, eu marquei o primeiro botão aqui no início da pala, e eu saltei 1, 2, 3, 4 carreirinhas de pontos altos. Na quinta, eu marquei outro botão, saltei 1, 2, 3, 4, e aqui no final, nesse meio aqui, onde era o ponto baixo, coloquei outro botão. E aqui, nessas carreiras de ponto fantasia, eu pulo, saltei 1, 2, 3, na quarta um botão, 1, 2, 3, na quarta um botão, até no final. Nesse finalzinho aqui, colocaremos um botão, mas não faremos casinha para ele, não. Só faremos casinha aqui onde estão marcados, que esse aqui vai ficar um botão fixo aqui, ok? Para iniciar, a gente vai virar aqui do avesso, vai iniciar aqui na parte da pala, na parte alta da pala. Faremos nossa laçadinha inicial. E depois da laçadinha inicial, eu venho aqui, fio a agulha aqui dentro e puxo a laçadinha. Aqui eu faço uma correntinha
vou saltar aqui, onde vai ficar um botão, né? Aqui, antes de saltar, eu faço um ponto alto aqui nessa correntinha, tá? Um ponto alto, não, desculpa, um ponto baixo. Duas correntinhas, e eu salto esse ponto alto, e aqui na base dele, eu faço um ponto baixo. No meio do ponto alto seguinte, eu faço outro ponto baixo, bem no meiozinho, tá? Pego bem no meio dele aqui, tá vendo? Outro ponto baixo, mais um ponto baixo aqui na base, entre um ponto alto e outro. No meio aqui, outro ponto baixo. É um pouquinho chatinho de fazer, porque a lã puxa. Na base, outro ponto baixo. Aqui no meio, pego bem no meio do ponto alto. Na base, entre os dois, ponto baixo. No meio. Na base. E aqui, eu faço duas correntinhas, pulo, onde é o local da casinha do botão. E assim, eu vou seguir até o final, tá? Aqui nesse último, aqui é o último ponto baixo que eu farei. Último espaçozinho. E aqui nesse mesmo local, eu faço outro ponto baixo, tá? Faço uma correntinha, viro o trabalho. E sobre o mesmo lugar da correntinha, eu faço, sobre o mesmo ponto, eu faço outro ponto baixo. E sigo fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Até chegar aqui na casinha, onde colocaremos os botõezinhos. E nesse espaço de duas correntinhas, aqui ó, vou mostrar pra vocês agora. Tirei o marcador. Nesse espaço de duas correntinhas, eu faço três pontos baixos. Pronto. E agora é só seguir dessa mesma maneira até o final, tá? No espaço de duas correntinhas, eu faço três pontos baixos e ponto baixo sobre ponto baixo. Fica assim, vendo? Duas carreirinhas de ponto baixo com espaçozinho da casinha do botão. Agora faremos a golinha. Já tirei o fio aqui, já arrematei, depois vamos esconder todos esses fios. Vamos fazer a laçada inicial no fio branco. E vamos pular essa parte da casinha e vamos colocar aqui, ó. No primeiro ponto alto, onde a gente começou aqui as casinhas, né? Vamos introduzir aqui, faremos três correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar da correntinha. Nessa primeira parte, até chegar essa primeiro curvinha aqui da pala, a gente vai fazer ponto alto sobre ponto alto. Assim. E depois que passarmos essa primeira parte, a gente começar a fazer umas reduções para não ficar uma golinha muito aberta, tá? Senão fica aquela gola grandona no pescoço do neném. Fica feio. Pronto. Agora, a partir daqui, a gente vai fazer assim, ó. Vamos fazer redução. Meio ponto alto. Meio ponto alto e fecho junto. E faço um ponto alto. No seguinte, é uma redução. Mesma maneira. No seguinte, um ponto alto. Nos dois seguintes, é uma redução. Fecho junto. E no outro, um ponto alto só, normal. Quando farei dessa maneira com as reduções,
até chegarmos aqui, desse outro lado, aqui, nessa última quinazinha aqui. E aqui é ponto alto sobre ponto alto, até essas correntinhas. Final, fiz um ponto alto naquelas correntinhas, faço mais da mesma maneira que no início dessa carreira, eu faço mais um ponto alto, faço dois juntos. Subo três correntinhas, viro o trabalho. E no mesmo ponto que subiu as correntinhas, eu faço mais um ponto alto. Com dois. E agora aqui é só ponto alto sobre ponto alto até o final. Lembrando que chegando no final, faremos dois pontos altos juntos, onde iniciou a carreira, onde está finalizando a carreira, tá? O restante aqui é só ponto alto sobre ponto alto, não tem segredo. Carreira da argolinha. Lembrando que fiz dois pontos altos junto aqui no final. Agora eu subo três correntinhas e no mesmo ponto das correntinhas faço mais um ponto e mais outro. Nesse caso aqui, a diferença da terceira para a segunda carreira é que na terceira carreira faremos três pontos altos no início e no final. O restante é só ponto alto sobre ponto alto. Carreira finalizada, já subi as três correntinhas. Na quarta carreira vai ser só ponto alto sobre ponto alto, sem nenhum aumento e sem nenhuma diminuição. Na quinta carreira faremos um aumento no início, um aumento no final, fica igual a terceira carreira, a primeira e segunda carreira, ou seja, com dois pontos no início e dois pontos no final. Na sexta carreira é uma carreirinha de ponto baixo, sem aumento e sem diminuição. Finalizada. Assim ficou a golinha. Vamos pregar agora os botões. Esse primeiro aqui é só a gente unir aqui, ó. Colocar um botão e pregar. Vai fixar aqui, esse não vai ter casinha. Os demais, vocês vão fazer assim, ó, medir carreirinha com carreirinha. A carreirinha que estiver a casinha, você vai aqui nesses dois pontos aqui, ó. Os dois pontos que a gente sempre deixou no início aqui e prega o botão, tá? Vamos pregando aqui tudinho, todos eles, e o último é aqui em cima, ok? Botões pregados. E o trabalho tá finalizado. A golinha, tá tudo bonitinho, as perninhas. Eu vou passar as medidas para você. Se você quiser fazer com outro tipo de material, para você saber as medidas, tá? O corpinho aqui mede 20 centímetros. Do ombro ao gancho são 30 centímetros. 30 centímetros. Do gancho, aqui no caso as perninhas, aqui do gancho. 16 centímetros. As manguinhas. As manguinhas. 16 centímetros também. Então, são essas as medidas do macaquinho. Vamos agora para a manta. Para a confecção da manta, faremos o seguinte: um anel mágico. Levantaremos três correntinhas, dois pontos altos dentro do anel mágico, três correntinhas, mais três pontos altos. É isso aqui. Faremos, no caso, um bloquinho de três pontos altos, três correntinhas, um bloquinho de ponto alto, três correntinhas, mais outro bloquinho de ponto alto, mais três correntinhas. Nós precisaremos de quatro bloquinhos de ponto alto, tá ok? Vou fazer os bloquinhos. Então, puxo aqui a laçadinha para não escapulir. Puxo o anel mágico, pra unir bem, tá vendo? Fica bem apertadinho, deixa ele lá para trás. Faço uma correntinha. Dou uma laçada, venho aqui, ó, na terceira correntinha inicial e faço meio ponto alto. Eu faço dessa maneira para não ficar aparecendo aquela emenda, tá?
Assim, vai ficar assim esse squarezinho. Subo três correntinhas, dois pontos altos, sim, duas correntes aqui no meio. Vamos colocar três correntes somente nos cantos. No meio do trabalho aqui são duas correntinhas, tá? Deixa eu explicar aqui, tá? Vou mostrar aqui. Então, pulei aqui dentro das três correntinhas de base, eu faço três pontos altos, três correntinhas, três pontos altos. Duas correntinhas, porque eu vou saltar aqui o ponto alto. Não é no canto. Um ponto alto, dois pontos altos. Três correntinhas, três pontos altos. Opa, enrolou aqui. Três correntinhas, né? Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Três correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, e vamos emendar a carreira igualzinho a carreira anterior. Uma corrente, dou a laçada, vou lá na terceira correntinha. Aqui, é difícil de entrar. Puxo aqui e faço. Tá apertadinho aqui o ponto. E faço meio ponto alto. Meio ponto alto. Pronto. Vai ficando assim. Aí, novamente, só seguir a mesma coisinha. Dentro dos cantinhos são três pontos altos separados por três correntinhas, e nos demais espaços eu coloco bloquinhos de três pontos altos separados por duas correntinhas. E nisso vamos fazer até dar o tamanho da manta que você deseja. A minha aqui eu vou fazendo e depois eu mostro para você o tamanho que eu vou fazer. Normalmente eu faço com 33 carreiras, porque depois tem um acabamento, né? Ficar com média de 70 e alguma coisa, 70 e poucos centímetros quadrados. Fiz Okay? 33 carreiras, ficou com média de 72 centímetros. E agora vamos trabalhar o acabamento, o bico, tá? Barradinho da manta. Fazemos a laçada inicial. Eu vou aqui, ó, onde eu finalizei, cortei o fio. Vou introduzir a agulha aqui dentro e, da mesma maneira que eu fiz com a parte verde, essa branca aqui vai ser do mesmo jeito. Como? Vou fazer só a diferença aqui agora, que a gente vai fazer ponto alto duplo. Então, subo quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro, laço a agulha duas vezes. Faço um ponto alto duplo, dois pontos altos duplo, duas correntes, vou no espaçozinho aqui e faço três pontos altos duplos. O arremate da carreira é da mesma maneira das carreiras anteriores, tá? Então, faremos essas carreiras de pontos altos duplos, esses bloquinhos, por três vezes. São três carreirinhas de ponto alto duplos separado, três pontos altos duplos separados por duas correntinhas, só que nos cantos são três correntinhas, três ok? carreirinhas Da barrinha, do barradinho, com os bloquinhos de três pontos altos duplos separado por duas correntinhas, só que na quina que são três correntinhas, os restantes são duas correntinhas.
Daremos início agora ao bico final, a última carreira, tá? Lembrando que para você começar o bico, você tem que ter de cada lado um número par de bloquinhos, tá? Contando desse, começa contando a partir desse. E vamos dar início aqui. É bem simples. Para iniciar, faremos quatro correntinhas. Altura do ponto alto duplo e faremos cinco pontos altos duplos. Três, quatro, cinco. Nesse caso, aqui nas quinas, a gente faz uma correntinha, tá? Para passar pro bloquinho vago. Nos outros não, a gente só pula mesmo. Faço um ponto baixo. Agora começa a fazer aqui, ó. Ponto alto duplo, né? Eu vou fazer oito ponto alto duplo. Na verdade são quatro e vamos separá-los por um ponto picô. Fiz quatro, três correntinhas. Venho aqui, ó. Pega aqui essas duas começadinha, faço, puxo os dois aqui, fico, faço, fecho o ponto baixo e faço mais quatro pontos altos duplos. Três, quatro. Vou aqui no próximo bloquinho vago, faço um ponto baixo. E aí, dessa maneira, eu vou fazer por toda a carreira. Lembrando que aqui na quina, eu faço cinco pontos altos duplos de cada lado, separados por um ponto picô, e eu coloco sempre a correntinha aqui no início, no finalzinho aqui e aqui no início, tá? A última carreirinha da manta, aqui. Já passei a fita eu passo na última carreirinha verde. Eu já fiz o lacinho, tudo certo. Agora faremos o sapatinho da saída de maternidade. Faremos o sapatinho saída de maternidade com a lã branca e agulha 2.0 milímetros. Inicialmente faremos 16 correntinhas. 16 correntinhas pronta, mais três para subir, altura do ponto. Volto aqui por uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu faço um ponto alto. E agora é só percorrer todas essas correntinhas com ponto alto. Aqui na última correntinha, trabalharemos seis pontos altos juntos, tá? Três, quatro, cinco, seis. Aí é só virar o trabalho e continuar fazendo ponto alto em cada laçadinha das correntinhas iniciais. Final. No último pontinho, aqui, ó, aquelas correntinhas, a gente faz. Vai trabalhar aqui, ó, mais um ponto alto e mais quatro, porque a correntinha inicial já é um ponto alto. Ficaremos com seis, então. Eu fiz dois, três, quatro, cinco, seis. E fecho aqui em cima, nessa correntinha. A terceira ali em cima, com um ponto baixíssimo. Certo? Agora, é só trabalhar mais três correntinhas e um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira de base. Até chegar na curva. Aqui no primeiro, dos seis pontos da curva, faremos dois pontos altos sobre cada ponto dessa curvinha aqui.
ficaremos com 12 pontos altos. E da mesma maneira, chegando aqui, você vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto até a curvinha, e do outro lado, do mesmo jeito, dois pontos altos sobre cada ponto da carreira de base. Cinco aumentos. Agora aqui no sexto, a gente faz no pezinho dessa correntinha aqui, ó, que a correntinha, as três correntinhas iniciais são um ponto alto, é um ponto alto, né? Eu já uno aqui com um ponto baixíssimo. Agora, eu faço um pontinho, uma correntinha, e no mesmo lugar, eu faço um ponto baixo. E agora, é só percorrer por toda essa carreira, ponto baixo sobre ponto alto. Só ponto baixo sobre ponto alto, sem aumento e sem diminuição. Cheguei aqui ao final e vou fazer a união aqui com ponto baixíssimo. Cuidado para não pegar na correntinha, é no ponto baixo, tá? Porque senão vai dar ponto excessivo. Pronto. Subo três correntinhas. E agora, aqui na laçadinha da parte de trás do ponto baixo, tá vendo essa laçadinha aqui? Chega mais perto. Aqui, pega ela e faz um ponto alto. Dessa maneira, vou trabalhar toda essa carreira. Ponto alto sobre os pontos baixos, mas pegando na laçadinha de trás. Chegando aqui ao final, eu vou unir com ponto baixíssimo. E farei mais uma carreira, subirei as três correntinhas, né? E farei mais uma carreira de ponto alto. Agora é só ponto alto sobre ponto alto. Finalizada essa carreirinha, finalizo aqui com ponto baixíssimo, né? Faço uma correntinha, no mesmo local faço um ponto baixo. E vou trabalhar ponto baixo sobre ponto baixo. Até lá na frente do sapatinho, que nós vamos demarcar a curvinha do sapatinho. Alguns pontos baixos, e agora vamos demarcar a curvinha do pezinho, na parte da frente, né? Começaremos a fechar. Eu meço aqui bem no meio, marco bem no meiozinho aqui, tá vendo? Bem no meiozinho, aqui. Aí encontrei o meio do sapatinho aqui na frente. E vou contar 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deu certinho, meu. Ótimo. Aí agora eu já começo a fazer as diminuições. Eu faço aqui metade de um ponto alto, metade de um ponto alto de novo e fecho os dois juntos. Novamente, metade de um ponto alto, metade de um ponto alto novamente e fecho os dois juntos. Para cada lado faremos 4 diminuições, ou seja, faremos, então, 8 diminuições ao todo. Aqui eu já tô na quarta, né? Cheguei bem no meio do sapatinho. Agora, na quinta. E depois fazermos as 8 diminuições, continuaremos com ponto baixo até chegarmos lá no início da carreirinha. Essa carreirinha, vou unir aqui, ó, no ponto baixo. Não é na correntinha, lembre-se disso. Faço mais uma correntinha. Subo um ponto baixo no mesmo lugar. E farei ponto baixo sobre ponto baixo até dois pontos, aqui ó, dois pontos antes das diminuições. E chegando aqui no final, aqui, eu vou fazer aqui para vocês acompanharem junto. Assim. Só ponto baixo sobre ponto baixo. Chegando aqui ao final, aqui ó, restou 1, 2 pontos. Então aqui eu começo a fazer mais reduções, aqui ó, mesmo jeito da carreira anterior, e continuo aqui fazendo as reduções, tá vendo, ó, metade de um ponto alto e fecho os dois juntos, duas metades de pontos altos e fecho os dois juntos. Até passar novamente os dois pontos baixos. Aqui, ó, pegando 1 e 2, passei. E agora, continuo com ponto baixo.
Faremos essa mesma carreira aqui, mas outra vez. Vou fechar ela aqui e depois vou repetir ela novamente, começando as diminuições aqui dois pontos antes, tá? Cheguei ao final da segunda carreira, farei aqui a união um ponto baixíssimo, faço um ponto baixo e no mesmo ponto baixo faço num ponto baixo não, faço uma corrente e no mesmo lugar faço um ponto baixo. Três correntinhas, uma aqui embaixo com ponto baixíssimo, puxo aqui as duas laçadinhas da frente, tá vendo? E uma com ponto baixíssimo. No ponto seguinte eu faço um ponto baixo. E no seguinte, um ponto baixo. Faço três correntinhas, uno com ponto baixíssimo aqui embaixo. No ponto seguinte, um ponto baixo. No ponto seguinte, um ponto baixo. Até fecharmos a carreirinha. A carreirinha do ponto picô ficou assim. Já finalizei. Agora faremos uma carreirinha de ponto caranguejo nessa partezinha aqui, ó, onde começamos a subir o pezinho. Lembra que a gente pegou somente uma laçadinha do ponto baixo? Então, nessa outra laçadinha que ficou para fora, faremos agora uma carreirinha de ponto caranguejo. Assim. Pegamos o sapatinho aqui para cima, assim, ó, viradinho, e pegamos uma das laçadinhas aqui. Vou começar por essa. Pronto. Puxo aqui, faço uma correntinha e já vou aqui, ó. No ponto seguinte, faço ponto caranguejo, ó. É voltando, tá vendo? É como se fosse um ponto baixo feito de trás para frente. Caminhando contrário. Né? Nessa laçadinha todinha, nessa carreirinha toda essa laçadinha, darei a volta até chegar aqui no final. Tinha finalizado. Depois que eu fiz a carreirinha aqui de ponto caranguejo, usei a primeira carreirinha do caninho de ponto alto para como passa-fita. Coloquei o passa-fita e tá finalizado o sapatinho. Uma gracinha. Finalizado. Obrigada por você que me acompanhou até aqui. Que você faça peça, consiga vender, ou fazer pro seu filhotinho que vai nascer, tá? Muito obrigada. Não se esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos, tá bom? Beijo!